Gente, mais perguntas e respostas para vocês aqui no Mulheres. Hoje temos uma pergunta sobre como tratar e cuidar dos cabelos finos. Olha só, o cabelo fino tem que ser reposto proteínas, vitaminas e aminoácidos. Evite químicas muito fortes. Se for usar alguma coloração ou descoloração, 10 ou 20 volumes no máximo. E uma outra dica muito bacana é hidratar os cabelos, fazer reconstrução toda semana. Esse tratamento aqui vai resolver todos os seus problemas e tirar aquele cabelo que fica ressecado, aquele cabelo que fica fino ou até mesmo o frizz, tá bom? Até a próxima!